respawn. Nick. Você tá onde, porra? Aqui no canto aqui, ó. Ah, tá. De Grand Chief. Eu tenho que tirar essa estrela aqui. Oi. Tem. Tira esse buff de crítico físico também, velho. Boa. É o TZ. Não, vou te mandar. Vai vir? O TZ manda. Pera aí, eu vou pegar a conexão no cabo aqui pra atualizar na nota e já volto aí, pera aí. É, dá uma mensagem na guild aí. Pote de evento funciona lá, tá? Aliás, não. TZ, manda o buff de defesa. Tira a estrela aí, Nick. Mando. Que... Pera aí, já foi. Aqui. Manda no, na guild aí que eu mando PT. Ô irmão, PT é lá dentro só, velho. Tem que mandar PT para não. Ô, oh, vem aqui do lado esquerdo. Mas só pra adicionar já fica suave já. Cadê meus SK? Cadê o Gantu? Bot de evento funciona? O do evento ACC? Aquele que é 10% de todos os atributos, velho. 15%. Aquele que tu ganha no. Ô louco. Então já vou usar aqui agora. Usa lá dentro, pô. 10 minutos que ele dura, pô. Vai perder 5 minutos dele. Aqui, ó. Bufar aqui, PT do meio, no canto esquerdo. Eu nem tenho. Aqui. 12 SK. Aqui. Não esquece de gravar, Edu. Tô gravando, por favor. Deixa eu dar pra Tite aqui. Eu quero crítico de pouco, mano. De tudo. Aqui não, esquece. Aí você tá querendo ir full bagaceira também, né? Mano, não, é pra rasgar os caras. Tô com 40k de vida, mano. Mano na esquerda aí, né? Isso. Pô, oh, vai ter muito mano lá? Ou não? Vai. Tá mexendo, vai. É o que mais tem lá. Ali. É muito TZ, crente, TZ, lá. Manda um buff de defesa aí. Defesa? Vale. TZ, manda um buff de defesa aqui do Plaza. Também quero defesa. Eu tô em cima do bode. Dá foco. Tá full buff, Edu. É, eu tô full buff. Eu vou registrar e na hora que registrar eu vou deslogar pra botar em inglês. E o Duke daí é perigoso não entrar. É, tu vai ficar de fora. É, foda-se, tem que jogar tudo em chinês, tudo de pauzinho, caguei. Ah, joga em chinês, foda-se. Tá nada. O tá com pouco buff, deixa eu dar um buff aqui, né? Aí. É a segunda opção, né, Nick? Né, Marcelo? Eu acho que é. É, vou botar aqui rapidinho. Coloca no chat geral esse print também, ô TZ. E bota a roupa Vervone. Os dois chats geral. Ô Coringa, você. Ah não, você vai usar no Kaioken ou não? Tem próprio ultimate aí? Oi? Fácil. Você usa o Kaioken? Eu uso o Kiribu. Caralho, fiquei full buff, filho da puta, me deixaram full buff aqui. Não transforma aqui fora. É, vai dar ruim. É, não, vai bugar. Ah, vou botar o dedo pra fora aqui. Oi. Aqui, pariu, mano, nunca fiquei todo crítico na vida. Ai. Quantos DD nós tem? Eu Gunter, né? Devaneio. Cadê o Dito? O Dito tá aí? Ô, Ida, você tá logado no Grand Chef? Ah, ele não vai te responder, eu acho. Eu ia pedir pra você dar estrela, mas acabou de dar. Como? Tô beijando. Dá foto. Faltou no Dito, mano. Vem, papai, vem ver. Hein? Hein? Eita! Não, tu é no meio, cara. Ó. Oh. Ah, não, tá certo. É o Neco Devane. Agora sim. Agora Davi tá... nós tão bolados. Olha. A PT da esquerda aí tem Eita. Gente? Tem muita gente. A PT aqui fora não adianta montar, não. Você vai perder a PT. Você tem que montar lá dentro. Mas é bom já pra já organizando, cara, mano. Cara, tem chinês aí pro PT da esquerda? Deixa na lista. É, adiciona na lista já. Tem 40, deve ter uns 10 já feito. Tem que ter um balanceamento também. A PT da esquerda tem chinês aí na PT? Como é que tá? Não sei, cara. É bom ter reserva ali. A gente Cadê tá o Devaneio, né, que já montou já a PT? Já. Não vai abrir. Isso vai ter gente, mano. Não adianta ter só dois na esquerda, não vai dar nada. Vai ter gente pra caralho, velho. Vai sobrar, velho. Vai sobrar. Vai faltar vaga, velho. Se um buscar pra entrar aí, não vai entrar, não. Mano, eu tô com 95% de crítico. Eu vou falhar de cara primeiro. Manda aqui, Gato. Eu vou entrar pela Cadê porta. Tu? Ó, Rida, se liga aí, Rida. Pra registrar pros caras registrar com eu fake. Eu tô olhando o horário aqui no outro monitor aqui. Os caras não vão registrar com fake, cara. Os caras querem. Na escada aqui, ô. Qual o healer vai querer? Ih, já foi. Ai. Vamos entrar. Eu mandei registro. Eu vou dar buff de poke aqui, quem quiser. De novo, ultimate, eu já sei, Rida.
aqui embaixo da escada aqui. Conseguiu? Eu mandei. Bora. Entrou, bora simbora. Gols não fica pra fora. É muita gente. Ó, eita caralho, tá cheio de galera lá, viado. Assim que entrar, remete transformação. Assim que entrar, remete transformação, velho. Vou mandar PT aqui já. Já manda PT aí, TZ. Vou montar. Manda do Ender pra mim, velho. Ah, pra mamãe, que papai agora vai pra luta ali. Vai. Quem é que tá no meio aí, velho? Quem tá no meio? Bora sim. Eu vou gravar essa merda que vai ser uma bagaceira. Cadê o China? China saiu da mente de amigos, velho. Manda PT pra mim, Ridão. Lembra o item do dojo, rapaziada, de pegar o bagulho. Pô, você não tem ninguém na minha lista aqui, não. O China saiu da minha lista, velho. Boa, boa. Eu tinha esquecido dessa parte, viu, Davi? Talvez, vê se vocês têm os outros aí. Eu não vou abrir a gravação. Quem quer pra chamar? É o nosso PT, o meio ali, ó. Deixa eu ver. O meio, o nome do China, hein? Deixa eu falar. Jordan, rapidão. Cadê o Defender? Luke. Mano, muta as galera e deixa só os que vão organizar, ó. Oh, deixa. Só fazer uma observação rápida aqui. O healer tem que estar com os tanques, velho. Passa o líder aí, ô Ganta. Isso. TZ. Porque os tanques são os mais importantes de curar primeiro. TZ. Já pega imune. E já pega o pilar do meio. Não, do meio. Do meio? Vou pegar. Do meio, é. Eu vou avançar e dar bundada. Vou botar na barra aqui a parada. Eu vou pra esquerda. Tá full dog, alguém saiu agora. O Edu tomou DC, velho. Olha que você tá. Eu sei mesmo, você tem que evitar o Gunter, pô. Eu tô na esquerda, alô? Você tá no meio. Tá me ouvindo? Tô ouvindo, mas. Eu tô na PT do Nick e do Revenge. É logo aí, Edu, você bugou, velho. O Gunter tá em PT já. Ah, então manda esse novo, hein. É logo aí, você ele bota. já tá, é o meio dos PT, mano. Ele já tá na PT já. É o Devaneio que vai vir com a gente? É. Então vem meio. Deixa o China na esquerda e vai no meio também. Pra fortalecer dois hidra meio. É, então pega a PT do Devaneio, pega o Devaneio, Marcelo, Edu e o Suki. É, um SK, um plasma, um creme. Chama Xixi aqui, Revenge. Então. Ela tá com nós aqui, tá? Eu, o Cheat, o Revenge. É um house com vocês então, Rida. É. Bota o meio, pô. Na nossa os PT é o meio. Galera, não esquece que dá também, pra usar pote de evento, tá? Tá, eu só não tô com o TZ, você já tá com buff aí? O House já tá em PT já, velho. Ah, o House tá com buff. É, você já tá com buff de speed? Pô, eu vou lançar em ti, eu acho que vai em ti. Calma aí, não, calma. Lança. Não foi, não. Vai pra tu calmar, pô. Espera outro pouco aí, o chinês. Mano, que buff é esse, pelo amor de Deus? Pisca o damage reflete. Quem deu esse buff? É o do chinês. Tu tirou o speed, velho? Não tinha speed não. Não, isso é um buff muito roubado. É de pouco ou é de Dendê isso aí? É de Meat. Oh. Ultimate Got. Mas é de knockdown, eu acho, não é. Não, ele dá assim, ó. Dá 200 e. É, dá 2k de imune. E pisca o e 24%. E 24% de. Reflete físico por 2 minutos. Que é o Xilão na frente lá? Você tá falando God Protection? Não, Ultimate God. É, God Protection. É isso mesmo. É o a bolha do pouco. Vai começar, hein, galera. Caralho, sabia não. Tá muito roubado. Aliás, 30 segundos. Pega o pilar do meio que a gente vai pegar. Eu vou pegar o pilar esquerdo. Eu vou tentar usar os anti-fear no healer, tá? Sempre que der. Beleza. Mano, nem adianta usar transformação, né, velho? Oi, Edu, você tá agora melhor? Pode. Oi? Agora você pode, tá? Edu. Ei. Agora já pode aqui. Corre, xixi. Já tá na hora. Vai começar em 30 segundos. Já bota uns autopotes no coisa aí já na barra já, velho. Caralho, quem diria, hein, mano? A Heineken em menos de um mês. É, velho. Essa
tretona gostosa aqui. Lembra do alto pote. Metade de servidor, mas... Bora, começou. Começou. Pegar um meio aqui pra nós. Abriu o campo. Já empurra. Pegou o pilar, já empurra. Empurra. Eu não tô conseguindo pegar, não. Beleza, saí do meio. Ué, o pato de evento, vocês falaram que tá dando. Tô conseguindo. Tô fitando o fighter aqui. Bora. Eita, bexiga, deu uma travada aqui, viu, de frames. Filho, agora não, filho. Nossa, ele é 7 ali, velho. Bora, tá com medo, pô. Carai. Nossa senhora, esse fighter, viado. Tá em confuso aqui, tem alguém segurando confuso. Levei bagulho de câmera, velho. Cadê meu speed, mano? Tem um karma me cacetando no confuso já. Joga pra água se você conseguir. Bora, tô aqui. Tamo com dois pilar, galera. A gente precisa de pilar. Crachei já. Vai, já? Vai, que eu tô defendendo. Bernard, vai que eu tô defendendo, Bernard. Pegamos já. Vamos pegar agora os outros pilar ali. Tem uns poucos ali no canto. Vamos tentar pegar eles. Põe na direita lá, Coringa, põe. Uhum. Tem buff aí no meio? Buffzinho no spawn. Cura. Boa. Tem ninguém, né? Oxente, buguei. Mentira, buguei. Ué. Tá voltando no imune, peraí. Buguei, pô. Buguei. Onde eu tô? Buguei. Oxi. Carai, buguei, véi. Empurra eles. Põe pro spawn. Eu tava no spawn já. Carai, viado, buguei, viado. Por isso que eu tomei esse dano todo, velho. Eu tava com 7 errado, mano. Puta que pariu, eu tava com 7 pra bufar. Eu caí na água, puta que pariu. Dá nada, tá levando. Carai, viado, eu buguei, mano. Eu tô debaixo do chão, viado. Ó o Dendê, o Nick. Dendê, se tu tô vendo. Ah. Tá imune. Olha lá, Edu, vamos acertar esse otário aqui. Tá um fighter aqui do superior. Dois fighters em mim aqui, ó. Pera aí que eu vou abrir o campo aí no meio do vocês. Cadê tu, Coringa? Vou renovar a speed. Tô aqui, vem cá. Tô indo aí. Matamos. Vem, deixa. Eu tô full. Calma. Calma. Galera, pilar, hein? Vai. Speed. Toma speed. Porra, os caras aqui na. Ah, tô no teu, cadê? Sei lá, vai, tá travando muito isso aqui. Bora pro pilar. Vem eu e tu. É, vem eu e tu junto, bora ali pro meio, ó. Bora ali pro meio. Eu tô. Ó, beleza, nossos pilar estão tudo aqui. Vem pro esquerdo aqui de cima, TZ. Tá junto comigo, né? Cara, ó, não dá dash. Não dá dash que buga, Agora não, para aí. Ih, deve descer, viado. Nossa, que bosta. Bellingham, me dá líder. Bora, todos os pilares são nossos. Vai, empurra pro respawn. Empurra pro respawn, tamo indo bem demais, velho. Vou aproveitar o começo agora, empurra tudo pro respawn. Perde tempo dando HTB não, nesses caras, velho. Empurra pro respawn. Tá sobrando, né? Não, dois, né? Eu achei que eu tomei aquele dano tudo do fight grande, tá com 7 mágicas. Pedrando aí. Bora, tamo dominando aqui. Eles não tão mal saindo. Baixa esse, Larissa. Baixa esse tudo, né? Ah, deixa eu pular dentro do respawn lá com o meio. Nossa, o Masterzinho tomou hit kill ali. Aqui, Coringa, pega esse cara aqui. Aham, tô com ele. Vou subir no respawn, Ó, tá vendo o fight aí, ó. Tá vendo o gato. Ó, eles vão entrar pelos lados aí, cuidado. Tô pegando os bagulhos. Tão tentando pegar pilar, galera. Não, tão tentando pegar pilar. Nossa. Pega o fighter. Mata ele. Nossa, levei uns 10 agora, velho. Peguei. Vou derrubar ele. É, Coringa, manda
Protege esse pilar aqui, ô Devaneio. TZ, fala na guild, TZ. Ó, o meio. Pega o meio. Sempre tem que focar o meio. A chefezinha tá no pilar, Tá pegando, tô dando cover por ele. Tô aqui, peguei. Beleza. Boa. Se alguém fez PT aí, manda PT pra mim aqui, que eu amei, tá? Peraí. Tirar logo onda. Caralho, mano, se dá dash o cara buga todinho. Ó. Cara, agora tá uma travada do caralho, viu, mano? Bora pro meio, bora dominar os caras tudo. A gente já consegue dominar já os caras tudo já, pô. Não consegue não, tava no spawn lá, tava só. Ó, tem cara HTB, caralho. Tá em cima, hein? Aqui o Gak, Eu vou bancar um pouquinho embaixo. Ô, tô aqui em cima, fi. Bora pra cima, todo mundo. Sobe. Todo mundo. Eu tô aqui, tamo defendendo a lateral aqui, né? Ó, peguei. Tem o do meio sendo atacado lá, quem tá lá? Ó, cadê esse pouco? Ô, pouco, dá o speed aqui. Ah, não, um chinês. Meu tá em CD, renovei agora há pouco. Ganta, cadê o CF? Eu tô no respawn deles, preciso de ajuda. Pegamos todos os respawn, ó, estamos com 5 respawn, agora foca todo mundo lá neles. Vai todo mundo agora pro altar. Todo mundo pro altar. Todo mundo faltar. Foca agora, todo mundo faltar. Bora, ajuda. Todo mundo faltar. Tô na bala. Tira minha bala. Todo mundo faltar. É isso aí, pô. Todo mundo pautar, deixa eles... Agora eles falam tudo de gate, filho. Falar uma coisa repetida, demônio. Cala a boca, velho. Porra, velho. Ai. Tem comigo, ganta. Ó, lá no meio, hein. Tá no... Eita, porra. Vou morrer. Pô, nós estamos bagaçando os caras aqui no respawn deles, tá? Mano, que negócio errado, velho. Tô bugado aqui dentro do chão. Eu também tô bugadíssimo. Ô, pilar. Não tô conseguindo atacar. Meio, rapaziada. Cuida pilar. Pegaram um. Ó, tem 4 em cima de mim no pilar aqui deles aqui. Meio. Eles estão aqui, mano. Eu já tive que sair outra coisa, mano. Não. Que é auto buff. Peguei já. Ó, eles pegaram o pilar aqui, viado. Então, foca nos pilar. Ó, PT dos pilar, foca nos pilar. Nossa, eu dei 160 mil no cara, velho. Bora. PT de pilar. Foca nos pilar de cima. Pega os pilar de cima. Tô matando os caras aqui. Matei o Kukas. Para enquanto a gente tá conseguindo segurar os caras na base no tempinho, velho. Eu vou pegar o pilar aqui. Caralho, vou morrer. Tem 3 caras aqui. Tá no meio, lá, né, boa. Tô... Me bufa aqui. Tira meu bleed. Me recomendo ter mais dano, mano. Tirei, master buff. Vocês estão com buff de GC aí? Tem alguém? Pera aí, vou dar aqui. Você tá sem? Ó, os caras estão pegando aqui nosso pilar. Os caras estão pegando. Ó, tem 2 aqui, mano, embaixo, cara. Cadê a minha PT? Oi, como é descer? Tá ajudando o chinês lá em cima, eu tava pegando de cima. Tô chegando aí embaixo. Tem 2 aqui embaixo, pô. Vai perder o pilar de cima. Matar o Master Z aqui. Carai. Mata ele aí. Não esquece das posições. Eu sei que é foda segurar agora, mas... Carai, mano. O Crane tá foda, viado. Peguei o pilar de novo pra nós. Beleza. Bora pra cima, TZ. Eu tô aqui. Bora pra cima lá de cima. Pegamos todos os pilares já. Me cura aí, viado. Carai. Deixa o espaço aí pra te dar bolha, viado. Tá, espaço. Deixa eu ver. Eu tiro o quê? Tiro o quê? Porra. Vou tirar isso aqui. Poxa, vai, me dá aí. Boa. Aqui, ó. Mata os caras. Vou precisar de renovar o speed do corpo.
por favor. Ah, gruda em mim aqui. Tá quase voltando. Me dá buff aí. Tô contigo. Tá quase voltando aqui. Deixa eu te dar o outro boost primeiro. Caralho, mano. Olha os caras ali, velho. Qual é o pilar que não é nosso, guys? Não, é o de lá de baixo, o último lá de baixo. Os caras estão dando dash lá, ó, de baixo, no respawn nosso. Vem lá. Tô voltando aqui, Davi, eu te lanço. Fechou, fechou. Caralho, Marcelo, isso doeu. Não, é destrói, né, cara? Mister Olympia. Tentei também. Olha, eu não consigo pegar Tart, velho. Tá tudo bugado. Eles estão tentando dar... É, tá uma merda pra pegar Tart, velho. É, só clicando, só clicando. Olha, eles estão avançando aqui na... O Kodak foi pro pilar ali. Vamos lá, Coringa. Tô contigo aí também. Vamos lá. Tá voltando, Davi. Já vou te lançar já. Vou focar no mano, tá? A minha aqui, ó, vai deitar também. Bora! Eu tomei bala. Nossa, o Neko tomou hit kill. Caralho, tomei conforto, tomei tudo. Caralho. Eles estão tentando puxar as lutas pros pilares. Te dá bolha, Davi, pra tu não morrer. Ó, estão tomando do outro lado lá. Tava eu irritando lá. Ó, vou te dar speed. Nossa, também desceu. Fechou. E tomei HT, bebê, não. Tomei não. Alguém dá uma que caiu ainda. Ai, caiu. Ih, caiu uma galera. Ah, não. Aí ele foi pra frase. O Coquita está no meio aqui, velho. Pega um pilar. Pega. Eles estão aproveitando de bug, mano. Que eles derrubaram todo mundo. Ó, pegaram o pilar do meio. Eu tô gravando, a gente tá gravando. Eu tô, ó, pilar do meio, volta pro pilar do meio. Tô indo, vou dar imune, vou pegar de novo. Eu mexo tudo no Dendê, mano. Mexo tudo no Dendê. Bora com ele. Boa, matei. Pronto. Matamos. Meio é nosso. GG, pô. Aqui de cima da esquerda aqui. Matei eles empurrados, cara. Vou fazer uma loucura. Bora, TZ. Vem, TZ. Cadê tu, TZ? Buff, buff. Matei. Pegou da esquerda de novo aqui. Abro o main. Chegando aí. Acabou o teu buff, Coringa? Aham. Não, meu buff não. Eu ia te dar buff. Tamo com 5 pilares de novo? Eu tô full, tô de boa. Tamo com 5. Beleza, por que eu não consigo me movimentar? É só pressionar os caras, velho. Eles estão tentando pegar o teclado que bugou, Nick. Tem que restaurar. Bora, ó, pegar o pilar lá de cima. Ó, os caras estão vindo aqui de novo. Pagro mesmo. Ó, de cima, Coringa, da direita? É. Isso, da direita. Aí, mais um pilar. 4K de crash. Vai, tô pegando o pilar. Ao meio. Nossa senhora. Eles estão levei descer, mano. Pô, tá zoando isso aqui, hein? Eles estão avançando no meio lá. Eu tô no meio já. Cadê o Lucas? Ó, tô em mim aqui, ó. Tô em mim. Volta no meio, galera. Tô em mim. Ah, qual é, velho? Cadê as PT? Quem caiu? Pega de novo. Caralho, mano. Travando muito isso aqui, velho. Olha o bleed que ele tá tomando aqui. 4K de bleed. Os caras tão avançando aqui, pô. Pega esse ultimate safado aqui, ó. Tô voltando, hein. Toma, hit kill, trouxa. O cara tá tentando pegar nossa base aqui. Ó. Ó, tem cara ali, ó. Buff aqui, ultimate. Buff aqui. Quem tá sem buff? Quem tá. Eu tô aqui. Olha, a gente tá perdendo pilar, hein? Tamo perdendo pilar, hein? Ô, perdemos 3 já, galera. É porque caímos. É porque a gente caiu. A gente tá levando DC, velho. Tem que fazer. É, tá levando crash, mano. Vamos lá, eles estão. Já falei pro Forest me dar um trade nick aí, mas ele não me deu essa porra de trade nick. Galera, vamos lá. A gente tem que empurrar aos poucos. Pega o nosso pilar de volta, os dois do nosso respawn, mais assim, o meio do garantido. Bora, velho. Vindo, Coringa. Caralho, viado. Ó, tá tendo muita treta aqui embaixo. Tá muito treta aqui embaixo. Pera aí. Tá chegando aí. Deu vi. Deixa eu cair. Ganta. Tô curando, curei. Tirei. Boa. Chegou, boa. Ah, peraí, meio descer, velho. Foi para lá e.
Vamos lá no meio lá dar um reforço, mano, que o meio tá. Não, TZ. Eu vou logar, vou mandar pro TZ. Vou dar imune e vou pegar o bagulho ali. Peraí. TZ, eu preciso de você nos pilar comigo. Porque cara, eu tô sozinho na PT, viado. Vocês tomaram tudo. Saiu que não tomei DC, viado. Cadê? Manda PT pros caras aí de novo. Acho que ela tá bugada, mano. Caralho, só eu fui o único que eu não tomei DC, viado. Que porra é essa? Chama os caras, chama os caras. Já é nosso. Chama os caras. Chama os caras. Eu tomei DC. Ó, Agromain. Ah, mano, tá zoado isso aqui, velho. Fala no chat da grande gigante. Mata. Não tô precisando da dash, cara. Convido o Benin aí, Tomei bala. Manda na guild aí, Benin. Os caras lá embaixo querendo pegar. Ó, o Agromain pegou, hein. Da porra do meu bagulho saiu da barra aqui. O stun, ó, no cuco, lá atrás, ó. Tomei também. Ó, tem um DD deles indo lá pegar o pilar lá, mano. Ó, eles estão em 3. Ah, mano, toma no cu, velho. Pegaram o pilar. Eu preciso de buff de ultimate, quem tá de ultimate. Tô voltando. O meio é deles? O meio é deles. Domina o meio. Pega de volta, porque é o meio que me dá mais pontos. Nossa, tô sendo enfrentado, deixa eu voltar aqui. Me derrubaram nada, eu tô indo pro meio de novo. Morri. Também, que bosta. Ah, velho. Pô, de novo, Crash, mano. Caralho, cara, achou tudo aqui, mano. É eles. Bobo, vai jogar um tempo. Dá PT, TZ, se der. Ah, o Beninho já deu líder, já agora que eu vi. Ganta. Foi. Manda de novo aí, Beninho. Eu não sabia que eu tava com líder, não. Eles também estão tomando DC, ô. Padrão, mano, o servidor tá uma porra. Acho que o servidor aqui é a base da manivela, velho, não é possível. Valeu, boa. Até o chinês caiu, mano. Olha que loucura. Tomei DC também. Pera, ainda não? Ó, os caras aqui. Tem que deixar já o TV aberto. Eu Ô pai, como é que eu vou ficar bufando o 6? Tô apanhando que não cadela ali. Eu morri uma vez só agora. Não, aí ó, morri lá, ô caralho. Tira eu. Ai, mano, eu vou morrer. Ai. Nossa, tá foda. Deixa eu mudar aqui. Ah, perdeu o meio ali, velho. Pra bufar os dois, tá segurando os caras. Ó, a gente tá perdendo muito aqui, ó. Tão perdendo todos os pilar. Preciso que cura aqui. Manda PT aí, ô Coringa. Se der, eu consigo curar pra alguém, na verdade. Coringa não, o Revenge. Tão perdendo já. Bora. Eita, caralho, olha os caras. Mano, oxente, minha tela até ficou preta. Que doideira. Cara, os caras estão tudo aqui pegando os pilar, galera. Eu tô aqui no meio, tô aqui no meio. Ah, mano. Os caras estão aproveitando que nós tá levando DC, mano. Fazer o quê? Pegar o da frente aqui pra nós. Eu tô tentando pegar aqui. Não, tô tentando pegar. Então não tô conseguindo. Tá bugado. Não tô conseguindo. Tá bugado essa bola. Ah, mano. Para, mano. Esse jogo tá todo zoado, velho. Ó, os caras tão. Cara, mano, que bagulho zoado, mano. Pegou o pilar ali, tava bugado. Eu levei descer de novo, mano. Pegamos o meio. Pegamos. Ó o fighterzinho aqui em mim. Boa. Morri. Ninguém me bufou. Beleza. Tá, porra. Vou morrer. Vou morrer aqui. Ó, velho, se vira do dojo aí que eu vou só bufar. Pô, mano. Não, seu plasma é importante no meio, velho. Não, velho, ué, eu bufo, eu faço meio. É o meio, cara. Não consegue fazer um dojo sem buff? Um desespero pra buff, que Deus livre? Fighter vs Fighter. Ó, vou tomar base rape, já tomar base rape. É o porra do plasma sair do meio e os caras tomam base rape. Pronto, base rape. Nós tomamos essa porra porque nós crashou 15 vezes, cara. Os caras tá aproveitando o crash, mano. O cara tá com 30, nós tá com 15 dentro do jogo porque nós crashou 20 vezes, mano. Os caras crasharam também, ó.
É, eu crashei aqui, crashei aqui. Mata esse nome aí no meio, velho. Isso foi ter... A direita. Bora aí, bicho. Fita os caras, fita os caras. Ah, vai. Que é isso, mano. Eu desloguei e loguei com bala já aqui. Tô indo pra lá. Eles vão tentar pegar os pilares do... Do lado, velho. Cadê minha PT, velho? Meu Merda, Deus. Tô na PT aí, TZ. Tô morrendo. Ah, morri, velho. As PT não tá aguentando, viado. Vai tomar crash, não tinha. Nossa, também desceu, velho. Mas tá sem DND, mano. Sem DND é foda. Mas tava tomando muito dano e não tá tendo cura, mano. Os caras tão tudo. A PT da rotação. É. Tá foda, velho. Ó, vem, galera. Vai pra cima, tem medo não. Pega esse DND, ó. Pega esse DND, ó. Eu tô sem speed. PC de novo, velho. PC não dá não, véio. Ah, tô quase quitando, velho. Sem zoeira. De novo DC, mano. Bora, acabar esse jogo, eu vou xingar o Eita de novo, velho. Na semana passada eu xinguei ele, que eu não falei mais com ele, velho. Sabe que eu já tô puto com ele. Ah, cara, você quer manter pra ele no teu servidor, você arruma essa merda, cara. Pai de frescura, ele devia estar desculpa. Meio. Eles vão pegar. Manda PT do meio, bora, vou ajudar também. Eles já pegaram. Decofunharam em todo mundo, e aí galera? Cadê aí galera? É no meio, viado, decofunharam em todo mundo no meio, viado. Ah, o cara retirar, pronto, mas você tirou, bacana, ninguém fez nada. Mano, no cu, velho. Mano, tá crachado, vai ter que esperar um pouco, infelizmente a porra do Forest não vai fazer nada pra arrumar essa merda aí, mano. Passando esse trabalho todo dojo, velho. Foi bala. Beleza, eu tomei crack então no dojo. A time da HTB, velho, filho da puta, mano. Ah, que jogo. Vou finalizar ela aí. Ó, vai cair um GC aí na frente de vocês aí, mano, aqui no meio. Finalizando aí. Vou pegar o pilar ali. Ah, sem puta. Porra! Galera, a gente precisa de manter 3. A matemática é básica. Se a gente tem 3, a gente tem mais pontos. Cara, a minha PT aqui tava. Ó, a PT de rotação, mano, é a principal. Cadê a PT de rotação? Vem cá, a gente tem que se bufar, não adianta não. Cadê a PT de rotação? Nós acho que tá mais caindo, Coringa. Isso que tá perdendo muito pilar, mano. A gente não tá conseguindo manter, mano. A gente tá caindo toda hora. Eu já caí, já tomei 20 crash já, velho. Fica aqui, não consigo. Tomou block, já? Aham. É só ficar tentando, mano, que hora volta. Eu preciso só de speed aqui, velho. Tem já speed aí pra dar? Entrei no dojo. Já tô no dojo. Eu achei entrando no dojo, velho. Que é isso aqui, mano? Ah, mano. Ah, velho, na moral. Todos os pilares tem mais de 3, 5 caras, viado. Todos os pilares tem mais de 3, 5 caras, viado. Não consigo sozinho, não, mano. Eles que estão provocando, cara. Que não, mano. Não, é o jogo mesmo que eles jogam. Pô, mas só cai a gente, pô, eles não caem. Ó, eles estão tentando puxar pro nosso respawn, galera. E não, mesma cuidado que nós, tá ligado? Caralho, viado. Ó, isso é. Tem mais de 5, viado. Todo lugar onde eu vou tem mais de 5, pronto. Dominaram o nosso spawn. Dominou não. Vamos, calma aí. Ou não. Voltei. Vamos lá. Caralho, os caras roubou tudo de novo. Cara, não consigo ficar em pé, alguém avança esse meio aqui. Ah, olha só, mano. Não consigo mais logar no jogo, não consigo mais entrar no dojo, mano. Eu entro e levo o crash. Eu entro no crash, é também. Ah, velho. Vou me descer de novo. Nossa, eu vou estigar muito fora se não acabar esse dojo aqui, né? Ah, mano. Tem que descer, velho. Não, mano, eles não caem, são 30. Eles têm 30, caiu 10 já, de vez. Tá, porra, caiu 10 lá. Já deixa dois TBO aberto aí, galera. Não, eu tô gravando tudo, fi. Não sei se é proposital, mas eu gravei tudo. Ó, temos 18 e os caras 23. Bora, é a hora, bora. Tirei teu. Tô pegando. Eu tô pegando aqui os bagulho. Ó, só que, mano, num bagulho, ó.
Gente. Ah, vai ter um Great na Mac aqui na nossa base. Tem dois. Pô, eles estão virando, galera. Nós temos que pegar os pilares de novo. Foca no pilar. Grisada, é os pilar. Foca no pilar, pelo amor de Deus, grisada. Pilar. É só olhar pro número de pessoas que tá aí dentro. Não é nem pilar, é que não tem gente mesmo. Tem um fight chamado. Mas... agora nós estamos com o mesmo número que eles, velho. Tá 20 e 26. O DC, velho. DC tá dando DC todo mundo. Limpe aí, hein. Vagabundo esse cara. Cara, não sei essa porra, cara, da esse stun de Dendê é um lixo, velho. Que desgraça, velho. Eu vou pegar o pilar. Ó, tem um cara, ó, tem um cara descendo aqui, ó. Bala, ó, o Note Cura aqui, ó. Eita, crash. Flash de novo, mano. Tá foda. Tô confuso, é mim. Não dá pra você ficar no jogo, Davi? Eu não entro mais no jogo, mano. Toda vez que eu passo pelo portal, meu jogo fecha. O meu também. E tá gravando, tô gravando. Bora, pô. Batman God aqui. Cara, esse stun de Dendê é uma nojeira, velho. Ajuda. Foi debaixo do barro. Vem. Esquerda, galera. Tô sozinho. Nossa, tá, esse jogo é tudo fudido, mano. Ele contou, mano. Beleza, a gente vai perder por causa dessa nojeira desse servidor. Vamos perder. É verdade, o certo é todo mundo pegar e sair do jogo como protesto. Não, para. Não, a gente vai perder, cara. Olha, já perdeu. Vamos perder. A gente tava ganhando aqui na moral pra isso acontecer, velho. Eu gravei, pô. Olha isso. Eu também vou mais não. Vai tomar pau. Deixa eu falar pra caralho lá também, mano. Espero o seu Liberty. Eu vou gravar e vou mostrar. Vou falar as verdades pra ele que ele tem que escutar lá. Se ele quiser achar bom, ele tá ruim. Ela deleta a pose de jogo e vai pro seu Liberty. Não, vai tomar no cu, cara. O cara perder tempo. Ó, serve. Vai tomar no cu! Serve desconect, vai tomar no cu. Não, quitei, valor, não, falou. Não. Quitei, falou. Reclama depois, bora. É, depois você reclama. Ah, desce de novo. Viado, galinho, não dá, velho. Aqui, não dá. Desgraçado. Tô na frente do pilar, mano. Que isso, cara. Ó, pegamos pilar tudo. Vamos virar essa porra. Boa. Ô, TZ. Quando você tomar DC, você fecha o jogo e bota em chinês, cara. Eu não tomei um crash até agora. Chinês. Bota em chinês. Chinês? Beleza. Qualquer coisa, bota chinês. É nas settings, as opções lá normal do jogo. É, lá no launcher. Chinês, foda-se. Assim, mano. Não, ó, eu preciso de ajuda aqui, vamos lá. Tô subindo lá em cima no superior. Caralho, o meio aqui tá foda mesmo, aí. O meio é onde tá todo mundo, né? É, pô. Ó, superior direito, tô indo lá, hein. Bora tentar pegar os pilar do lado, galera. Sai do meio e pega os pilar, Peguei o superior direito, tá vindo comigo. Pega aí, vai. Vamos pegar os pilar, pô. A gente fica aqui só pra... pra evitar um vagabundo. Ó, eles ficaram no meio lá de novo. Ó, aqui, ó. Vem pra cá, ó. Ó, um cara aqui, ó. Chinês aqui também. Vamos ver se vai parar de ficar chato. Nossa, levei o porra desse. Tá, velho. Esse estudo do Dendê aqui é a coisa mais ridícula que... Oxê, vamos todo mundo colocar no modo chinês e vamos ver se para mesmo. É, ó, se tomou o DC, já troca na hora o coisa lá. Ó, sei. Eu vou puxar o Dendê. O que foi, amor? Tá todo mundo aqui, ó, tentando pegar aqui, ó. Os caras voltaram tudo indo pra cá, ó. Já vai, ó. Não, botei não. Inferior esquerda tá cheio de gente. Volta, que os caras tão saindo do meio. Ó, os caras vão subir todo mundo pra um altar e você já pega do meio. Já domina do meio, que os caras foram tudo pro esquerdo, pronto. Top. Não é matar, mano, só escuta. Os caras tão isso. Quando vai um pro pilar, vai todo mundo junto. A PT tá feita, Coringa? A PT tá feita? Tá não, mano, só fazer. Vou fazer aqui. Eu preciso de speed, velho. A gente tá sem speed. Ah, tô chegando aqui. Eu tenho speed, Coringa. Meu Deus. O cara deu um HK. Ah, o cara deu um HK. Ah, levei cash até em chinês, mano. Eita, desse. Eu também. Não foi crash, não, foi HK do torto ali. Vai. Vai.
gente abriu 200. Se não fosse todo esse bug aí, o cara não... É, mano, os caras tão... A gente tava bem sincronizado. A gente saiu da sincronização. Galera, vamos lá. Todo mundo que tiver logado já... Dá speed, Bellman. Tem? Dá speed no Karma, Bellman? Ah, tem. Bota PT, pô. Não vai pegar você, não. Não, dá speed, cara. Não precisa de PT, não, cara. Tô doido? Cuida! Para de matar esses caras aí, que ele tá fazendo no meio aqui, Coringa. Cara, nós estamos em 15 agora. Eu preciso, ó, eu tô sem ninguém aqui do meu lado, eu preciso ir aqui do lado. Coringa, esquece esses caras, Coringa. Esquece, vai rodar, vamos tentar segurar o meio aqui só, velho. Mata os caras do pilar. Então, vem aqui, ó, tem 3 aqui no esquerdo e baixo, vem aqui, ó, tem 3. Tô aqui matando já um cara aqui embaixo. Caralho, mentira, viado. Caralho, que stun é esse, véi? Ai, mano, na moral. Galera, vamos falar só comunicação essencial. Tem 5 caras no nosso lado direito e 3 na esquerda. Não, véi. Junta todo mundo. Para de reclamar, caralho. Muda esse maluco aí, pelo amor de Deus, véi. Junta todo mundo. Calma aí, Edu. Tá bem, tá estressado demais. Vai tomar no seu cu, cara. Oxi. Fala o que tem que falar só. Isso. Vamos focar. Vamos focar que a gente pode virar isso aqui. Bora, junta todo mundo aqui na creche agora. Puta que pariu. Creche aí, eu não consigo nem entrar, boy. É, dá pra mim. Mandou bem na nós. Tá foda, sério mesmo. Acontece? Valeu. Tem um usuário aí, velho. Vou tentar manter os caras fora de glitch aqui. Mano, a realidade é essa aqui já, velho. Os caras, velho. Isso, liga o usuário aí, até eu vou ligar essa porra. Eu vou voltar meu speed, eu vou tentar manter fora de grid. Isso, aguenta a pica aí pra gente sair daqui, pô. Os caras já dominou aqui. Ah, que isso, aguenta a pica. Olha ele. Os caras estão tudo no speed, galera. Os caras estão tudo no speed, galera. Cara, vamos sair e rebufar, pelo amor de Deus. É sair e rebufar, exato. A gente tá todo sem buff, os caras estão todos com buff até o cu, velho. Eu mesmo tô batendo não, mano. Eu não tô nem batendo, porque eu nem tenho um buff de speed, pô. Tá tudo em CD, pô. Vai todo mundo pra fora, fala assim, rebuff, ó, fala assim, rebuff e volta, pros caras, rebuff e volta. Fala no chat da guilda. Velho, eu tô entrando e crashando. Isso não é normal, não. É entrar no dojo, bagulho de crash. Não tem como, não. Todo mundo sai, eu... Cadê TZ? Cadê TZ? Bora lá na... Sai. Entrada. Todo mundo sai. Cadê? Me dá... Vamos buffar pra nós fritar esses caras no spawn, velho. Cadê? Tô aqui. Tô esperando o buff. Só não usa a transformação, porque senão vai cair, hein, velho. Mas cadê os caras, mano? O que é nós estão? Mal dois, mano. Puta. Eu vou dar o speed, hein. O Coringa não pegou, não é possível, mano. Ah, nem fudendo, vai tomar no cu, cara. Eu tentei dar antes de aparecer um monte de gente, mesmo assim não pegou, velho. Na moral, velho. O jogo tá me tiltando. Buf. Eu não vou fazer dojo mais, enquanto os caras não mais. Ai, tomei DC mesmo com o jogo em chinês. Pega buff aqui no pouco aqui, Coringa. Tem um pouco aqui no cantinho. Tá bom, isso aqui já era. Não, não deixe não, pô. Já tamo aqui... Tem teu speed, Coringa? Oi? Tem não, tem CD. Eu tô tentando, né? Mas um descer atrás do outro. É um descer atrás do outro, os caras dominou aqui, já era. Mano, a gente tinha dominado, pô. Pegou o buff e entra. Não, tinha dominado tudo, esses DC aí fudeu nós. Vou entrar. Bora entrar. Todo mundo entra, não fica pra fora. Entra. Todo mundo. Eu vou entrar e socar a grid. Cara, a gente já tá entrando já, tipo... Ixi, já era, pô. Já era, galera. Já era. Já era. Valeu. Bom dojo aí. Estão sempre com 30 eles, viado. Não cai lá, velho. Valeu.